year. Today I'm going to talk about 14 signs you are going from best friend to lover. Most long-term relationships turn into a lifetime relationship. But the sad part is, the one that remains friendship alone either results is losing the best friend or remains buried in one person's heart forever without letting the other person know about it. And if you are feeling like being in love with your best friend, it's a good idea to confirm before taking any step further or sealing the secret in you forever. Signs you're falling in love with your best friend. Oi meninas, tudo bem? Olha, primeiramente, desculpa a demora pra gente fazer esse vídeo. A gente já tá com isso na cabeça há muito tempo, né, Reis? Que a gente quer agradecer pelo que vocês vêm fazendo, mas tá tudo tão intenso aqui nas gravações, mas hoje a gente conseguiu tirar um tempinho pra falar, agradecer, assim, esse trabalho tão legal que vocês estão fazendo, né, de ajudar o pessoal do Hospital do Câncer. Uma coisa simples, uma ação pequena que quando juntam várias pessoas se torna uma grande ação de muita relevância, de muita ajuda. Então, muito obrigada. Pois é, meninas, também quero agradecer. Eu acho que pra mim é muito especial, né? Devido a tudo que eu passei, eu acho que é uma forma da gente também ressignificar esse momento de dor, de saudade, transformando isso numa forma positiva. Então, vocês estão impactando não só as nossas vidas, mas a vida de muitas pessoas. Obrigada por esse projeto, por essa sensibilidade. Beijos! When routine jokes feel more like flirting, well, this one is the most obvious sign that you two are more than just friends. Bem, bom dia! Por aqui é a Priscila Boiari, eu sou modelo e sou atriz e sou paciente da doutora Anne já há muitos anos e hoje estou aqui na clínica para fazer meu procedimento favorito, que é o Clear Skin. When you spend more time together, even though you are both in a... Pisei em São Paulo, já tô completamente fanha. Completamente fanha. Muito bizarro isso. E o tempo aqui muito doido, nublado, ventando, mas quente. When you are both friends, talk and act like lovers. O Kingos recebidos. Está por um aqui. Que eu já amei. Esse embrulho. Olha que lindo. Parece um pouco de... Ah, tem números. 1, 2 e 3. Será... Vou ter que ler a carta antes, então, antes de abrir para entender o que, que é 1, 2 e 3. Já volto. Jaqueline, eu amei a sua carta. Que legal que você é uma pessoa que curte cinema, que curte o audiovisual, a arte de uma forma geral. É, adorei a sua memória de infância, que você ia no cinema assistir 2 filmes seguidos com a sua mãe. E... When you become more conscious about your looks and appearance, when going to meet that friend. Cara, eu sempre quis assistir esse filme Old Boy. Referência pra nós, atores. Eu nunca vi. Nunca vi. E sei que é maravilhoso. Maravilhoso, maravilhoso. Eu não tenho Blu-ray, DVD, né? Mas eu vou dar um jeito, porque esse daqui é estudo. Achei sensacional. Vou abrir o outro que você falou, que é da Kate Blanchett, acho que é o Carol. Eu já vi esse filme, é assim, é. Ela é demais, sou fã, sempre falo do personagem dela em Blue Jasmine. Eu assisti Tar também, você falou na carta. Ela, assim, é aula, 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 aula. E vou assistir o Manifesto, você também falou aqui na carta. Eu tinha colocado na minha lista, mas eu sempre esqueço. Cara, mas o Old Boy, eu não acredito. Que é meu filme preferido! Cara, eu não acredito que você me mandou!
When your best friend becomes the priority over other friends or people. DVD amanhã! Amei! Obrigada! Sensacional! Olha, isso daqui vem em espanhol. Deixa eu abrir primeiro e depois eu leio a cartinha. Olha, chocolate 70% cacau. De onde será? The jealousy is not in terms of your being left alone, but losing that best friend you're crushing on. Ai, que lindo, escrito Maktub. Nossa, é de Van Gogh. Van Gogh também é a cara da Buyar, mas os girassóis sou eu. O que quer que esteja destinado a acontecer, você sempre encontrará uma maneira única, mágica e maravilhosa de se manifestar. Com certeza, sim, eu acredito. Ó, tem abraço pra Lê. Ah, quer dizer que um chocolate desse é pra Leite pra traduzir a carta. Nada disso, vai ser tudo meu, porque meu espanhol já tá maravilhoso, eu entendi tudo. Obrigada, Ângela, adorei. Já vou treinar com a minha garrafinha nova. E ficar guardado o que tá escrito aqui, porque a gente tem que se lembrar. Oi, Fátima. Capricorniana, que nem eu. Que honra. E você também tem uma Luísa na sua vida, olha que coincidência. Adorei que você já começou a sua carta com um pedacinho de Fernando Pessoa. As cartas de amor, se há amor, têm de ser ridículas. Eu adorei os meus mimos. I trust them more than just a friend. Sempre uso os acessórios que vocês me dão. Achei minha cara a coisa mais fofa do mundo. Muito obrigada pelo carinho. E espero que você mate saudade da sua Luísa já já. Agora que eu vi a sua carta de julho, agosto e setembro, mas ó, chegou na hora certa. Ai, eu não tô entendendo o nome. Débora. Não tem um arroba, tem uma coisa assim. Oiê, sou eu de novo. Um cafezinho. Fui ao Museu do Café, lembrou de mim. Ai, gente, ó, já vou experimentar amanhã de manhã pra ir malhar, me dar um gás. Aroma caramelizado. Eu amo, né? Eu ganho vinho, eu ganho café, eu ganho cerveja. Vocês vão cuidando de mim, ó, 360. Garrafinha pra água, chocolate, filmes pra assistir, é tudo. Obrigada, Débora. You simply never feel bored of each other anyway. Da Ramon já me... Ramon, você uma vez me mandou roupa de academia, não foi? Não foi você? E agora você me manda chocolates, meu Deus. Não, é um kit maravilhoso. Nossa... Gente, essa barra... Ai, por isso que eu gosto de morar sozinha. Ai, que gracinha! Poxa, mas... Ah, já ia falar, você não me escreveu uma carta? Olá, Reis, eu de novo. Não vou escrever muito, porque já tô te perturbando bastante no direct do Instagram. Vou ler, então, depois seus directs. When your texts or calls with a friend are longer than ever. Dias. Obrigada. Eu amei, amei. É você mesmo que me mandou a roupa de academia, tudo pra eu estar fitness agora, ó. Pra eu me inspirar mais ainda. Adorei. Beijo. Vou olhar seus directs. Ah, esse livro aqui eu já tava esperando com muito carinho. Um prefácio para Olivia Guerra, da Liana Ferraz, que eu já sigo aqui no Instagram, acompanho o trabalho dela. Fiquei muito feliz que finalmente chegou em minhas mãos. Peraí que eu vou ler aqui o que você me mandou.
As primeiras leituras. A antecipação do público. A pré-estreia premiere. Quem convidar para ler, na primeira fila, um romance de estreia? A protagonista que dá o nome ao livro, a poeta Olivia Guerra, deixou um bilhete. Por favor, me leiam enquanto estou viva. A escrita viva, o corpo vivo para os afetos e abraços, não poderia ficar de fora da premissa dessa obra. Ouso dizer que o livro que acabou de chegar até você tem esse subtexto durante todo o seu percurso. Agradeço pela companhia, um beijo, Liana. Estou muito bem acompanhada e ansiosa para começar. Obrigada. And you did dream about your best friend a lot. Trabalhinho feito, agora eu vou poder dar uma turistada. Coisa que eu nem gosto, né? Gente, tô muito feliz! Hoje eu vou realizar um sonho. Vou esquiar, ou fazer snowboard. Quando eu morava fora trabalhando, nunca peguei um lugar assim de neve. Ai, e hoje vai ser a primeira vez, é muito lindo aqui, com as montanhas. Mas tá um frio. Ai, obrigada, Deus. Ai, alegria da criança. Nossa, eita. Eu vi uma criancinha que tava chupando o gelo, mas aí não tem coragem, não. Ai, que máximo. When you feel something for this friend, like you never feel for anyone else. E assim, o que é mais legal daqui é que, tipo assim, eu ainda tô mais alto do que aqueles 3 mil metros que eu postei. E tá calor, tá quente. Tá quente, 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 quente. E não pode, mas falaram que não pode tirar os óculos, senão queima a retina. Porque a neve reflete. Gente, tô amando isso. Tá calor, calor, calor. Será que eu provo o gelinho? When your other friends treat you to like your lovers in the group. Gente, difícil pra caramba. Não é pouco não. Muito, muito difícil. Olha. Acho que é melhor. Não, sério, só comigo. É cada coisa que acontece que é bizarra. Eu queria muito descer nesse teleférico que é aberto. E aí, pra descer nesse teleférico que é aberto, você tem que descer pela pista número 1. Tive 2 horas de aula, que eu tava muito ruim, mas falei, não, vamos descer a pista. Corajosa. Gente, a maior adrenalina da minha vida, o esporte mais radical que eu fiz. Caí a beça, eu devo estar assim, enfim. Só que aí no final, pra chegar aqui, pra poder pegar o bendito teleférico que eu quero depois ter passado toda essa aventura, que foi super difícil, eu fui desabotoar os sapatos e o meu snowboard foi sozinho. E tá descendo as montanhas, eu vi sozinho. E agora? Eu não posso subir o teleférico sem o meu snowboard. Então teve que acionar alguém que vai ter que procurar em que parte da montanha o negócio... E ele foi tipo, muito rápido pra eu conseguir subir. Fui liberada, me autorizaram, estou no teleférico aberto. Mas gente, só comigo. Aí eu subi agora no teleférico, aí a mulher era barra na cabeça. E eu tava assim, falei, gente, o que é? Mas eu tava subindo sem fechar a proteção do negócio, olha. Cada coisa. After all, in process of turning friendship into love, you don't want to lose a lifetime friend just because you thought it was love. But rather than seeing the one side, you also want to think about what if that person is already feeling the same for you and wanting for you to make a move. With such signs of turning best friend to lover, you can check if your friend or best friend behave towards you in the same. And if so, then possibly
they also want to take this friendship to the next level. Overall, it's always a good idea to sit beside, trust your best friend and share what you feel for them, rather than being a miserable friend for a lifetime. Please make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya, and make sure you subscribe to this YouTube channel. Yeah, have a great day. Ciao.